diante de ti. Estão acabando, eu sozinho não consigo, Pai. Abba, sou dependente de ti. Minhas forças estão acabando, eu sozinho não consigo. Abba, sou dependente de ti. Amados, queridos irmãos, a paz do Senhor Jesus. Este louvor que você estava ouvindo é o louvor da irmã Gracelina Lopes, que mora na Suíça. Ela é cabo-verdiana, mas mora na Suíça e tem muitos trabalhos publicados em seu canal, canal Gracelina Lopes. Bom dia, a paz do Senhor, que Jesus abençoe a sua vida, a sua família. Que o Senhor estenda sua mão poderosa sobre a sua vida e lhe dê a paz que excede todo entendimento. Nós queremos aqui pedir a você, antes de entrarmos na mensagem e na oração, pedir a você para se inscrever no canal. Inscreva-se no canal, ajude o canal a crescer, pois ele leva a palavra de Deus aos quatro cantos da terra. Também recomende este canal a outras pessoas, compartilhando esta mensagem e esta oração com pelo menos 10 pessoas do seu ciclo de amizade. Vamos trazer uma mensagem falando sobre dependência de Deus. E nessa mensagem, Deus vai falar ao seu coração. Nós precisamos sermos dependentes de Deus. Os sonhos que temos todos nós são sonhos de vivermos independentes. Já começamos querer que os nossos filhos de pequenos sejam independentes, que saibam falar, expressar as suas vontades, andar. É verdade que nós os ensinamos a falar, a andar, mas queremos que eles comecem logo a experimentar a autonomia e a buscarem
solução para os seus problemas em suas vidas. Um dos nossos projetos de vida é o de não sermos dependentes de ninguém e nem de nada. Em outras palavras, tudo o que desejamos é nos tornarmos independentes. Não é esse o projeto de vida? Seu maior projeto, seu maior sonho, sua maior ambição? Você vai dizer, claro. Porém, em oposição a essa realidade humana, a esse desejo inato de independência, temos alguns fatos inegáveis. Como a sensação de vazio, de falta de sentido na vida, de propósito para viver, quando nos tornamos senhores de nós mesmos e vivemos em autonomia espiritual. Fomos criados para sermos dependentes de Deus. E quando não vivemos assim, nos tornamos infelizes. Aquilo que tanto buscamos em outras áreas de nossas vidas não se aplica à vida espiritual. Quando se trata da vida espiritual, quanto mais dependentes de Deus nos tornamos, mais felizes e abençoados nós somos. E podemos afirmar isso? Sem dúvidas nenhuma, sim, sem medo de errar. Que se há um segredo de um viver feliz, este segredo se chama dependência total do Senhor Jesus. A partir do texto de Provérbios 3, de 1 a 12, vamos considerar algumas implicações e resultados de um viver totalmente dependente de Deus. Quais as implicações? Aleluia! E os resultados de se viver na total dependência de Deus. A primeira implicação é obediência às suas orientações. Diz a Bíblia: meu filho, não se esqueça da minha lei, mas guarde no coração os meus mandamentos, pois eles prolongarão a sua vida por muitos anos e lhes darão prosperidade e paz. Provérbios 3, versículos 1 e 2. Deus está tratando conosco como seus filhos, e ao fazê-lo, Ele nos ensina como dizer coisas duras e difíceis para os nossos filhos. Ele começa de forma carinhosa, nos dando uma das mais desafiadoras orientações para a vida. É como se Ele estivesse passando os braços em volta do nosso pescoço. Como um pai que fala ao seu filho, Ele nos instrui. Ele está nos dizendo que deseja que sejamos obedientes às suas orientações. Nesse pacote também estão inclusos os 10 mandamentos e os 2 maiores mandamentos, ou ainda todas as ordens que temos da parte de Deus para nós em sua palavra, tanto no Antigo como no Novo Testamento. A princípio, parece não haver nenhuma conexão entre obediência e felicidade e bênção, mas a obediência é a base de um viver prolongado e feliz. Pergunte-se a si mesmo: tenho obedecido mesmo? Ou tenho questionado as ordens de Deus? Obedecer significa cumprir as grandes e pequenas ordens de Deus sem questionamentos. O resultado desta ação, diz o texto, você viverá muitos anos e viverá bem todos os dias da sua vida. Você deseja viver muitos anos e ter uma vida cheia de significado? O segredo é viver em obediência ao Pai, como parte da decisão de um viver totalmente dependente de Deus. Quais as implicações e os resultados de se viver na total dependência de Deus? A segunda implicação é cultivar um compromisso permanente com Deus, que o amor e a fidelidade jamais o abandonem. Prenda-os ao redor do seu pescoço, escreva-os na tábua do seu coração. Então você terá o favor de Deus e dos homens e uma boa reputação. Provérbios 3, 3, 4. Veja que o texto não está falando de amar a Deus e de fidelidade a Ele. Se você deixar de amar a Deus, você vai deixar de amar a você mesmo. Você sabia que os casamentos que duram muito tempo têm esses dois ingredientes, amor e fidelidade? Você precisa de romantismo, de comunicação, de sexo, entre outras coisas, para viver a dois e para ser feliz. Mas se o compromisso de amar e ser fiel no casamento não resistir, o casamento vai fracassar. Qual a resistência do seu amor e fidelidade ao seu Deus? Você estaria disposto a ser ridicularizado por sua fé?
Você se manteria firme com seu Deus, mesmo que perdesse os seus bens, seus filhos, sua empresa, seus empregados? A Bíblia registra a história de Jó. Ele experimentou uma perda quase total. Se fosse aquela avaliação de seguro, o perito diria: perda total. Perdeu os bens, os empregados, os filhos, a saúde, e foi incentivado pela sua esposa a abandonar a Deus e ainda foi acusado de pecado pelos seus amigos. Mas manteve o seu compromisso e fidelidade ao seu Deus. Jó resistiu e Deus, por sua fidelidade, lhe deu tudo em dobro. Diante de todas essas perdas, Jó fez um culto de adoração a Deus. Quando somos fiéis e comprometidos com Deus, como demonstração do nosso desejo de viver na total dependência dele, ele vai nos abençoar. O resultado desta ação, diz o texto, você será apoiado pelas pessoas, falarão bem de você. Ninguém gosta de ter o seu nome mal falado. Queremos que falem bem da gente, apesar de haver gente que não fale bem de ninguém. Você deseja essa bênção para a sua vida? Você vai dizer, claro. Quais as implicações e os resultados de se viver na total dependência de Deus? Preste atenção. A terceira implicação é manter a confiança nele em todo o tempo. Confie no Senhor de todo o seu coração e não se apoie em seu próprio entendimento. Reconheça o Senhor em todos os seus caminhos e ele endireitará as suas veredas. Provérbios 3, versículos 5 e 6. Que crise a gente enfrenta todo o tempo como filho de Deus, né? Perdemos entre o que queremos e o que Deus quer. Estamos dependendo disso. Aqui nem sempre a base a nós considerarmos é a lógica. Sabe por quê? O exercício da fé nem sempre acompanha a lógica. E só pode confiar em Deus o tempo todo aquele que vive constantemente do exercício da fé. Você precisa crer para ver, você precisa dar para receber. Você precisa continuar uma caminhada árdua para experimentar o agir de Deus na sua vida. O caminhar dos heróis da fé não seguia a lógica e a comodidade. Tudo acontecia para que ficasse evidente. Foi o Senhor que agiu. Foram as mãos do Senhor que fizeram todas essas coisas acontecer. Deus, ele tem prazer em agir ao nosso favor. Quando cremos que ele é Deus e tem poder de fazer o impossível, isso vai acontecer. Nós precisamos orar todos os dias: ó Deus, me ajude na minha incredulidade. E Deus responderá com milagres e maravilhas. O resultado desta ação, vai dizer o texto, que nós receberemos de Deus as mesmas orientações para viver a cada dia de nossas vidas. Você deseja que Deus o oriente cada dia em suas orações, em suas decisões, em sua vida como um todo? Quais as implicações e os resultados de se viver na total dependência de Deus? Provérbios 3, 7 e 8. A quarta implicação é viver no temor do Senhor. Não seja sábio aos seus próprios olhos. Tema o Senhor e evite o mal. Isso lhe dará saúde ao corpo e vigor aos ossos. Quando penso que sei de fato, na verdade descubro que nada sei. Assim é eu e você e todos nós. Afinal de contas, a sabedoria pura e verdadeira vem do Senhor. A soberba e a arrogância não vão agradar a Deus. Deus humilha os orgulhosos e exalta os humildes. Está escrito na palavra. Recentemente pude estudar a vida do rei Josias, que fazia um excelente reinado, tendo começado como rei aos 6 anos de idade. Lá pelos 39 anos, ele resolveu que devia tomar as decisões sem consultar o seu Deus. Como resultado, foi para uma guerra quando não devia fazê-lo. E como consequência, foi morto. Quando Deus diz não sobre algum assunto, é uma imprudência qualquer um de nós afirmarmos sim. Deus está dizendo não, mas eu quero que seja sim. Claro que não vai dar certo. Quando Deus sim algum assunto, Deus afirma positivamente, é uma imprudência a gente dizer não para Deus. Nós sempre temos que concordar com Deus, nunca saberemos mais do que Deus. Para sermos suficientes e autônomos de sua liderança e orientação em nossas vidas, nós temos que ter a certeza que vamos fracassar em tudo. Se você quiser discordar de Deus, já está fadado e já escreveu o seu fracasso. Vale a pena viver no temor de Deus. Quando vivemos no temor do Senhor, o resultado disso é vitória por toda a vida. E o resultado dessa ação, vai dizer o texto assim: você terá saúde para o corpo
vigor para os ossos. Deus vai lhe dar um sono reparador, um funcionamento orgânico fruto da paz, que só o Senhor pode nos dar, mesmo em meio às pressões da vida. Vale a pena confiar no Senhor e temê-lo. Quais as implicações e os resultados de se viver na total dependência de Deus? É isso aí que você viu: saúde, paz e tranquilidade. A priorização do Senhor em nossos recursos, diz Provérbios 3, 9 e 10, honre o Senhor com todos os seus recursos. Em outras traduções, com todos os seus bens e com os primeiros frutos de todas as suas plantações, as primícias. Os seus celeiros ficarão plenamente cheios e os seus barris transbordarão de vinho. Deus já está respondendo que se formos fiel a Deus, haverá bênção dele sobre nossas vidas. E agora, eu faço aqui uma pergunta nessa oração da manhã: como é que vai as suas finanças? Como é que está a sua vida financeira? Como é que você tem se comportado diante de um momento desse de reflexão? Você está na bancarrota? Seu dinheiro não tem dado para nada? Você perdeu o seu emprego? Por onde começar? Não seria lógico dizer que você deve começar recebendo. Mas o texto diz que você deve começar com a doação, com a generosidade, com a entrega total a Deus. Nós temos aprendido ao longo da vida que Deus não precisa do nosso dinheiro, pois o nosso Deus é rico, criador de tudo. Ele é o dono da prata e do ouro. Ele é o que manda e as coisas acontecem. E nós precisamos entender que o nosso Deus está no controle de todas as coisas. E quem quer viver independente dele não vai conseguir absolutamente nada. Pois é, a felicidade está em servir a Deus com todo o amor no seu coração. Amém? Pastora Jossanete, a paz do Senhor. A paz do Senhor, pastor, a paz do Senhor. Família Pão da Vida, bom dia, né? Quem já recebeu essa porção nessa manhã, é só agradecer e ter a certeza que ter a fidelidade do Senhor é maravilhoso. E bom e agradável é estar no centro da vontade dEle. Se está no centro, tem a fidelidade do nosso Deus. É verdade. Né? Vamos orar agora? Sim. Vamos fazer uma oração para Deus abençoar a sua vida. Uma oração para Deus entrar com providências. Talvez nós estejamos orando agora e pessoas que precisam de Deus agora estejam ouvindo, então ore conosco, irmãos. Apresente a Deus a sua oração. Vamos dizer para Ele: Senhor, Tu és o nosso Deus e o nosso Pai. Sim, meu Pai. Nós somos dependentes 100% de Sim, Ti, Deus. Senhor. Nós precisamos, Deus, da Tua direção, do Teu amor, da Tua misericórdia. Aleluia. Senhor, nós precisamos do Teu olhar cheio de bondade em direção às nossas vidas. Sim, meu Pai. Não sabemos caminhar sem a Tua presença, Deus, por isso pedimos a Tua direção. Senhor. Pai querido, Deus amado, dirige a vida dos Teus filhos e filhas, Pai, em todas as áreas, Deus. Senhor. Toma conta da vida financeira de todos que estão conosco nesta oração. Senhor, os que são inscritos no canal, aqueles que são pão da vida à distância, Senhor, Deus. Senhor. Os dizimistas, ofertantes, os que têm votos e propósitos com a casa do Pai, aqueles que amam esta obra e pedem Aleluia. Para ajudar. Teus filhos e filhas precisam da direção do Teu Santo Espírito. É por isso que nós estamos aqui, meu Pai querido, meu Deus amado, nesta terça-feira, dia 29 de março. Sim, sim. Pedindo a Tua mão protetora estendida sim, sobre Pai, nossas vidas. Para que tenhamos paz, Deus. Saúde, sim. Felicidade, Deus. Estende a Tua mão santa e abençoa o Teu povo, Pai, porque Tu és Deus maravilhoso e nós sabemos, Deus, que Tu sabes da necessidade que temos de sermos dependentes de Ti. Abençoa, Paizinho querido, Deus amado, a cada um dos nossos irmãos e irmãs e estende a Tua mão poderosa sobre nossas vidas, porque grande é o Teu amor, a Tua misericórdia. E nós agradecemos, Deus. Em nome do Senhor Jesus. Obrigado, Senhor. Louvado seja Teu santo, sagrado e bendito nome. Amém. Amém, Paizinho querido, Deus amado. Muito obrigado, meu Pai. A gente se encontra daqui a pouco no culto do lado, depois do pastor Gabriel Batley e o Bom Dia Jesus. Amém. Amém? Hoje é terça-feira. Eita glória. Hoje tem... Fonte dos que clamam. Fonte dos que clamam.
nosso coraçãozinho apaixonado por Jesus e por vocês. Amém. A programação, com a bênção de Deus, é... Você está acabando de assistir agora a oração da manhã. Depois tem o pastor Gabriel Batley com Bom Dia Jesus, o pastor Chico Chagas, a pastora Ângela com o Culto no Lar. Vem o Pocinho de Jacó e depois Fonte dos que Clamam com a pastora Jossanete e a missionária Adriana Karina. E continue fazendo o de Jesus, compartilhe. É. E seja um abençoador e assim você será abençoado. Amém? Fica na paz. Beijo no coração dos irmãos e das irmãs. Compartilhe, irmãos, inscreva-se aqui no canal. Ajude o canal a crescer para que a obra de Deus alcance mais vidas. Amém. Deus abençoe em nome de Jesus. Amém.